Olá! Nosso assunto hoje é o Sol, esse astro tão importante e que conta, dentro da nossa carta natal, a história da busca da nossa alma, da nossa autorrealização, da nossa individuação. O nosso Sol é o canal. De relacionamento que temos com o mundo e com todas as coisas que estão à nossa volta, e o signo onde ele está posicionado, conta em que fase estamos no desenvolvimento do jovem guerreiro para se tornar um herói. Isso significa que o universo, através do nosso sol, nos coloca desafios como padrões de repetição que nós vivemos. Várias vezes para compreendermos qual é a nossa missão e então segui-la para a autorrealização. Eu agradeço e falo na semana que vem sobre a Lua.